Ô, Igor. Você passou bem naquele troço esquisito depois da rampinha lá, você viu? Tá doido, que tem na quase me derrubou um dia. É a hora que ele quiser, se ele quiser parar de vez mesmo. Por hoje, né? Nós leva ele até ali e volta. Pela estrada, é. Pior que tem umas estradas aí que tá cheio de cerca. Vamos ver se nós achamos um caminho aberto.